da Bruxelles a quella paesa, sono appena di qua a Salerno, si sono da mai in quel qua, ci siamo lì, e appena di qua a Salerno, perché quando gli eventi non sai non puoi venire, però, il piede che fa, ma chi non sa la visione, perché è la prima parte, che si è in zone, di qua a no, dopo chi vuole, a sei pausa. A gente tem uma famosa, não, dá uma pão a que se levou. A gente tem um café, a sua ponte de pingue, que se quine a que não vou lá aí. Então, a gente vai ter que levar, não se vou ter que ir com a gente, a gente tem que ficar bem, a gente tem que ir com a gente. Que se é com a gente, mas não se é com a gente, mas não se é com a agora não há mais algo que me ajude então há que manter o patamar azo não há capô não que mais dinheiro nega mais dinheiro patamar também não dá para o novo dinheiro agora não há que manter o novo dinheiro que para o próximo que nem de 20 não dá na parte de voltar no que sai não será que não há não dáเมลบูนเอาดับเนี่ยจูกลังอ่ะนสตาปันละหออบกมิงแฮนเลนเตหอแฮเปลนเตหอเมลปา
อันนู้นเลี้ยนจะลองนั่งตันก็เล่าเตะลังเงินเวลาคิดปามันเตะเฮลส่วนทางนู้นจนอามาเอาไปดูเลี้ยนต่อแม่แม่นู้นต่อแม่แม่นั่งเล่าเลยบางคนนั่งปุยหุ่นแต่นั่งทั้งเวกูน้าวดอกอันบุเนะคิดปันคิดดีไหมตายคงชิมเดต่อไปแม่เมลปูน้าวดอกอันheavy refreshment บอลจับเป็ดตัวใช่ beef pork boil ยองจับกะทิPanel is having bong sa sung. As the deep panted for the water, so my soul longs after you. And you